Deixa. Ai, ai. Ora muito bem-vindos, meus amigos. De aqui fala o Sinal, que este é o nosso quarto episódio de Bioshock Remastered. Nós estamos numa zona médica, com várias coisas, clínica dentária, cirurgia, etc, etc. E, enfim, estamos a continuar o que fizemos no episódio passado. Eu agora desbloqueei duas áreas com o poder do fogo, sendo que o objetivo é para ali. Nós temos de ir consigo a chave de Steinman, não é? Tem essa chave, trabalho no dia... bom, enfim, vocês sabem do que é que nós estamos a fazer. Só que está aí a assistir. Eu sinceramente não sei para onde é que é ir primeiro. Vamos à ala lá em baixo. Vamos aqui. Eu já vi que está aqui... Ah, é daqueles atiradores. Isto é o quê mesmo? É a zona dentária. Alright. Está morto? É bem, garoto. Vai ser valentão... Valentão tem pouco, né? Fica a vida a tirar granadas. Shotgun. Oho. Para, oh, maquinita. Nice. Acabou. Meu robô leva tempo a disparar. Eu já tinha pavor a dentistas. Muito mais agora. Posso passar? Muito obrigado. Cigarros Oxford. Sério? Bom, antigamente havia publicidades ao cigarro, é verdade. Aqui não dá para vir. Oi. Opa. Está ali uma metralhadora. Deixa eu ver se consigo... Enquiar. Nice. Pessoal, se vocês tiverem curtido a série, né? Só mesmo para relembrar, não se esqueçam de deixar o vosso like maravilhoso. Isso ajuda. Bué, bué, bué. Na verdade, não ajuda assim tanto, mas enfim. Claro que ajuda, meu. Claro que ajuda. É, na verdade, é assim, não. Like não dá dinheiro, enfim. Não, amigos. Ajuda muito.
Sério, amigos, não se esqueçam de deixar o vosso like, isso é uma cena que... Ah, não ajuda assim tanto, mas se puderem dar, eu agradeço. Ah pá, enfim... Ok, para cima, não. Tentando desfazer este e agora um em frente. Nice. Sim, senhora. Estamos... O meu bot é um bocadinho burro. Ah, isto faz aquele, faz a ligação, fixe. Oi. Credo. Por que as pessoas num dentista está a usar uma máscara? Como assim? Meu Deus do céu. Aia! Typical behavior with your... Minha Nossa Senhora! O que é que aconteceu aqui? Estão a ouvir? 1, 2, 3, sim. Vamos ouvir. Tenenbaum. Sometimes I pity the little freak. Such a tiny imagination. Content to sit there with the tanks of Adam tweaking and optimizing. I need to create. Adam is a canvas of a genetic modification. But the plasmids are the paint. Pessoal, no último episódio nós conhecemos a Tenenbaum, né, que era uma garotinha, eu disse que era alemã, disse mal. Ela é assim, deve ser judia, deve ser uma judeu. Judia, né? Uma judia. Porque ela estava presa num campo de concentração alemão, ok? Porque mais ou menos as datas também coincidem, né, com a supremacia nazi. E este era o doutor que devia fazer experimentos com ela, não é? Pronto, ela era uma garotinha esperta que andava aí a, pronto, a tentar, apaixonou-se pela ciência e mais não sabemos. Hello? Oi. Nice. Olha, eu gostei muito da... Não, não foi da shotgun. Não, por acaso não gostei. Pensando melhor, não gostei de mim. A pistola é que sim, continua a ser boa. O revólver é bacana. Batatas fritas. O que é que está a dar a música que eu quero desligar? Ok. Meu, que susto, há bocado. Experimentos inúteis, vamos ouvir. Olha, está a menina. The German prison camp, they put me to work on genetic experiments. Olha, other prisoners. Eu parece que estava a adivinhar. They call me das Wunderkind, the wonder child. Germans. All they can talk about is blue eyes and the shape of forehead. All I care about is why is this one born strong and that one weak? This one smart, that one stupid. All that killing. You think the Germans could have been interested in something useful? Portanto, nós já estamos aqui a perceber uma trama muito fixe, amigos. Apesar de ser apenas ouvido, né, através de cassetes e tal, uma trama extremamente interessante mesmo. Portanto, os nazis tinham esta, esta era uma prisioneira, onde eu acho que eles faziam alguns experimentos e tal, só que eles desprezavam e desvalorizavam o interesse dela pelas coisas e tal. E ela estava realmente na minúcia a ver
geneticamente falando, né? Porque é que uma pessoa nasce mais forte, porque é que uma fica mais fraca, não sei o quê. E provavelmente isto começou-lhe a dar aqui alguma experiência e sabedoria, e provavelmente vai acontecer alguma coisa grandiosa, a gente vai ficar a saber na história, né? Porque isto aconteceu no passado. Bora, F5. Pavilhão médico. Chamaria pavilhão dos horrores. Cabe aqui nesse. Não fumes, não posso dizer. Não. Olha, tem água aqui, provavelmente. Acredito que deverão haver aqui uns amiguinhos na água. É o que vocês quiserem apostar, vai aparecer aqui uns amiguinhos na água. Cofre? Olha, vou fazer um auto-eco, já que a gente tem. Não dá para entrar aqui? Espera aí, eu ouvi uma mulher. Ai, que susto, bicho. Teste da telequinésia, vamos ouvir. Clinical trial lot 23, Dr. Su Chong, client Fontaine Futuristics. Work on telekinesis plasmid proceeding well. Lifting objects at distance presents no problem. Moving objects to space, no problem. Cannot stop speeding bullet, but can catch and throw faster moving object. Problem not with plasmid, problem with reaction time. Muito provavelmente vamos aprender a telequinese ali. Queres ver? Levante coisas grandes com o seu mente, lance contra os seus inimigos. Very nice. Ficou sem aberturas e terá que substituir um plasmídio. Ui. Pá, e se a gente apanhar zonas com gelo? Substituído pelo fogo. Nice. Isto faz lembrar um bocadinho Fallout, né? Estes bonequinhos. Ok. Ah, já estou a perceber. Vai mandar bolas. Ups. Awesome. Awesome. Deverá funcionar com outros objetos. Okay. Espera aí, isto é uma botija? Isto é uma botija. Tenho quase certeza que vai aparecer aqui. Eu vim a esta zona, não vim. Foi? Nossa, acabei de rebentar um... Não rebenta não! Mas espera, deixa eu ver se dá para apanhar. Mandava outra vez. Não rebentou! Robozinho. Ah, amiguitos, eu acho que o meu robô rebentou. Aliás, eu acho que o rebentei lá atrás. É sério isso, produção? Eu matei o meu robôzinho. Eu acho que foi nesta confusão para aqui que eu comecei a mandar coisas de um lado para o outro.
Pois, eu há bocadinho tinha visto este coisa, só que esqueci-me. Eu não sei do meu robô. Posso tocar isto? Oh, bolas. Será que ele explodiu com... Bora. Nice. Ok, é um ótimo combo. Vem aqui ver uma coisa. Será que isto puxa também isto? Não. Oh yeah! É melhor é pronto, enfim, né? Não gastar. Nós temos uma câmara. Como é que eu subi isto? Nossa, que estúpido! Acho que está aqui uma câmera, né? Oi? Yes. Ela está a apontar para aqui agora. Ok. Nice. Isto agora tem ali uma cena qualquer que diz slow, não sei o que é isso. Bom, acho que também não interessa muito. Bora. Vamos fazer o que nós sabemos fazer. Manda para ali. Um para baixo. Ou um para baixo. Ou isto. Ok. Outro para baixo. Assim. Assim. E assim. E vai. Seringas. A gente curte. Vamos deixar de ser preguiçosos, bora. Teste de enfurecer, vamos ouvir. Clinical Trial Lata 44, Dr. Sir John, Client Fontaine Futuristics. Subject is a white male, one Roland Wallace. Can you hear me, Mr. Wallace? Yes, sir, Mr. Sir John, sir. Very well. Right, I'm introducing Lata 44 now. We've coordinated the Lot of 44 in rage because of its tendency to... Nurse? Hold him down! Nurse! Bom, eu não diria que ele estava a ficar furioso. Eu acho que os testes que ele estava a fazer deixavam-nos cheio de dores. Daí os gritos. Não era bem enfurecer. Ah, eu deixei um cofre, agora que eu lembro-me, ao pé da câmara. Quebra-crânios. Quebra-crânios aumenta a massa muscular da parte superior do corpo, o que te permitirá usar armas manuais com uma incrível habilidade e potência. Boa. Oi, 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 fica aí. Bem. Olha só, amigos, olhem só a cara dela. Isto devia ser o doutor que fazia estas operações todas, o Shaiman, não? Vou auto-equear para ser mais rápido. E
tem aqui algumas munições. Fixe. 43 balas de submachine gun, muito bom. Ah, e agora já tem projetos antipessoais, ou seja, bala antipessoal. Na shotgun também tem outro tipo de cartucho, cartucho elétrico. Será que isto também afeta a água e essas coisas? Não sei. Aqui munição perfurante. Deve ser tipo... Olha para o Big Daddy, né? Que ele é uma espécie de robô. Bom, esta zona está toda vista, né? Esta foi a parte do gelo. Oi, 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 oi. Está morto? Estou a soar, meu. E foi por aqui que nós ainda não viemos, né? Para além do caminho principal. Tem pessoal aqui. Eles vão fazendo spawn outra vez. E eu vou fazer. Tiro na cabeça é muito bom. Para selecionar. Ah, ok. Deixa eu dar aqui um F5. É que houve uma criança ou é impressão minha? O que é que se passa aqui, amigos? Um caixão? 0451. 0451. Mas no caixão tem coisas estranhas. Pensava que era... sei lá, poderia ser uma criança, mas não. Tem chocolates. Ai meu Deus do céu. 04751. Deve ser isto, né? É óbvio demais, né? Tem de ser. Já tá. Ok. Um equador automático. Meu, isto é um bocado desconcertante, estes barulhos. Oi, é uma metralhadora automática, meu. Espera lá. Ah, não, isto não dá para dar sprint. Vamos hackear. Ok. Bota para cima. Olha. Se bem que eu simplesmente podia sair daqui, não era? Um cofre. Deixa-me gravar que eu estou a ouvir mais do que uma voz. Isto foi creepy para caraças.
Ok. Isto é para me ajudar a hackear. Meu, estava aqui alguém. Como assim? És doido, este jogo deixa uma pessoa completamente a tremer por todo lado. Ok, eu vou dar fora daqui. Ai,